Meus amigos, a partir de hoje, a Secretaria Municipal de Educação de Prudente começa a atender os pais de alunos que querem fazer a matrícula ou então pedir a transferência. Repórter J. Abreu está na Seduc e tem as informações ao vivo para a gente. J., seja bem-vindo ao SBT Interior. O que os pais devem fazer? Bom dia para você. Bom dia, Casa Grande. Bom dia a todos que nos acompanham aqui no SBT Interior. Olha, os pais precisam comparecer aqui na Seduc trazendo documentos pessoais, também os documentos da criança e comprovante de residência dos últimos 3 meses. Aqui na Seduc eles estão fazendo os trabalhos para as matrículas novas, também para quem estava naquela lista de espera para conseguir uma vaga, para quem vai mudar de unidade escolar ou quem teve alguma alteração de endereço residencial agora no finzinho de 2017, no segundo semestre. Então precisa comparecer aqui, eu vou passar o endereço, a gente vai ver na tela aí, o endereço é Rua Ciro Bueno, número 86, aqui no Jardim Cinquentenário. O atendimento é sempre de segunda a sexta, das 8 da manhã até as 4 horas da tarde. Outras informações, quem precisar, pelo telefone, que é o 18-3918-4200. Então, é preciso atualizar esse endereço, porque a Secretaria está fazendo um georreferenciamento. Então, esse pessoal está todo aqui nessas mesinhas fazendo atualização, que é para conseguir corrigir quem alterou o endereço, para direcionar as crianças para a creche mais próxima da casa das pessoas. E um outro tipo de atendimento importante que está sendo feito aqui também é o que a Secretaria chama de endereço indicativo, que é quando os pais preferem que os avós, ou um tio, uma tia, retire a criança ou vá buscar a criança na creche. Então, tem um cadastro específico para fazer isso, mas também é preciso comprovar essa residência desse familiar. Eu vou repetir o telefone para você que precisa de mais informações. 3918-4200, DDD é o 18. Voltamos com você, Casa Grande. Tá certo, Jota. Obrigado pela participação. Daqui a pouco volta com outras informações aí do oeste do estado. Sempre que a gente fala sobre a matrícula de creches aqui na região, sempre vem à cabeça um problema que foi crônico por muitos anos, né? Que é a falta de vagas, é o déficit de vagas em creches da região. Separei uma arte para você que está em casa, para a gente observar como é que está a questão aqui nas principais cidades. Fila de espera em Prudente. Prefeitura alega que não tem, desde que começou a apostar nesse novo sistema agora de georreferenciamento, como o Jota falou durante ao vivo. Em outras cidades da região, a gente tem a situação aí, pode colocar a próxima para mim, por favor, se tiver aí no jeito. Olha só, Araçatuba, 390 pessoas, 390 mães aguardam vagas em creches aqui da cidade. E para terminar, Rio Preto, a gente tem aí uma situação bem diferente, viu? Na verdade, em Rio Preto, não é falta de vaga, não. São vagas que estão sobrando. Quer dizer, tem 79 vagas a mais do que todas as crianças que estão matriculadas nas creches municipais. Como a gente observou, a cidade de Araçatuba é a única que enfrenta problema, né, dessas três principais cidades da região. A gente foi atrás de uma resposta da prefeitura sobre isso, viu? Prefeitura falou o seguinte, pessoal, que criou o cargo de agente escolar e atualmente está em processo de licitação da empresa que fará o concurso. Com isso, será possível criar 300 vagas. Informou ainda que está em processo de licitação para a construção de uma EMEB no bairro Águas Claras, que atenderá mais 120 alunos. Sobre tudo isso, prefeitura não soube posicionar, então, para a gente um prazo para que isso aconteça.